acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Seichonoye Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNI Brasil, e acesse sni.org.br. Programa Seichonoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, um dia abençoado para você que está acompanhando o Modo Feliz de Viver e para dar poder a você e sua família para gerar uma realidade mais feliz, está no ar o programa Seichonoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Como é bom, não é? Nós estarmos bem, felizes e harmonizados com tudo e com todos. O que você vai aprender hoje vai fazer com que a sua vida trilhe por esse caminho. Eu tenho plena convicção disso. Então vem cá comigo saber o que o programa tem hoje. Quer saber? Hoje o professor Yoshio Mukai fala sobre um assunto super importante para a nossa felicidade. As ideias gravadas no subconsciente é sua ação criadora. Se você gravar constantemente pensamentos negativos no seu subconsciente, um dia ela vai começar a aparecer somente aquilo que está gravado no seu subconsciente. Seja você também um mantenedor do programa Seichonoye na TV. Acesse o site sni.org.br/SNITV ou pelos telefones 0800 770 2600 ou 0 prestadora 11 5074 4180 e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através de sua doação. Muito obrigado. Não se preocupe mais com seus erros, fracassos ou com a submissão atual em relação a algo, gente. O que você pensa hoje, a partir deste exato momento, liberta seu futuro ou trancafia de vez nas dificuldades. Isso mesmo, né? O que você faz hoje reflete lá no futuro. Então, às vezes as pessoas ficam falando, ah, o que eu vou ser no futuro, o que eu quero ser assim no futuro, mas o que você está fazendo hoje para que realmente seu futuro seja maravilhoso? Isso é interessante, não é? E nós vamos saber mais agora sobre as ideias gravadas no subconsciente e sua ação criadora na palestra do professor Yoshio Mukai. Muito obrigado a todas as pessoas que nos ouvem, a Seichonoye na TV, ao pensamento positivo, da felicidade e da alegria. Muito obrigado por vocês estarem assistindo esse programa. Permita-me adentrar aos seus lares para novamente comunicar um pouco do pensamento positivo que é a Seichonoye. E para isso, hoje vou ocupar o livro chamado Comande a Sua Vida com o Poder da Mente, e na página 48 tem um título que diz assim: Ideias gravadas no subconsciente e sua ação criadora. Cabe observar que a capacidade regenerativa do corpo é bastante suscetível à influência das nossas atitudes mentais. Ela reflete imediatamente a ideia da saúde ou da doença, que emana na nossa mente. Sabe-se que o sangue contém certos elementos que têm a função de destruir perigosos micróbios invasores. Esses micróbios são materialização da ideia da doença. Normalmente, esses elementos se aproximam das bactérias patogênicas, cercam-nas e lançam-lhes um líquido e acabam devorando-as. Entretanto, se a pessoa atacada por esse micróbio estiver num estado espiritual insalubre, dominado por sentimento negativo como insatisfação, revolta, melancolia, ira ou tristeza, os pequenos soldados defensores do corpo refletem este estado mental e acabam sendo vencidos pelos invasores. Então, é do conhecimento de todos nós
que dentro do nosso organismo nós carregamos uma infinidade de bactérias. Só que elas estão passivamente ali, tranquila, nos seus respectivos lugares. E pode acontecer que a vida inteira ela não prejudica a saúde da pessoa, desde que ela esteja passiva. Mas, como está escrito aqui nesse livro, no momento que a pessoa começar, né, ficar dotado de ira, de revolta, insatisfação, melancolia, né, então, exatamente essa capacidade que o sangue tem de combater os invasores, ela fica mais fraca e os invasores tomam a posição e pode ocorrer, então, a situação de uma doença, né? Então, vamos dizer assim, por que que esse sentimento de ira, de insatisfação, de raiva pode provocar isso? Porque a insatisfação não é digno do pensamento de um filho de Deus. Filho de Deus tem que ter o pensamento de gratidão, alegria. Porém, se ela tem essa mente, né, de tristeza, melancolia, de raiva, porque certamente alguma coisa que ela estava fazendo não deu certo. E começa a gravar isso no seu subconsciente. Esse trabalho do subconsciente é um pouco perigoso exatamente por essa finalidade. Se você gravar constantemente pensamentos negativos no seu subconsciente, um dia ela vai começar a aparecer somente aquilo que está gravado no seu subconsciente. Então é importante nós termos sempre pensamento positivo para ir gravando pensamentos corretos. Aqui adiante, então, o mestre escreve o seguinte. Assim, quando o paciente passa a cultivar sentimento de amor e gratidão, a situação muda completamente. Os micróbios patogênicos são destruídos, o estado patológico desaparece e manifesta-se exclusivamente a força vital e a perfeição da saúde. Veja bem que, então, a cura de uma situação de enfermidade é relativamente fácil. Basta você mudar o seu pensamento e já, então, a sua situação física, né? Os elementos que tem dentro do sangue de combater essas bactérias nocivas, ela vai simplesmente ter mais força do que elas e vai voltar ao seu estado normal de saúde. Então, aqui está escrito assim, função dedutiva do subconsciente. Subconsciente é uma situação bastante interessante, porque ele diz aqui, na página 50, o subconsciente é mente que não adormece. Ele é um trabalhador, sempre pronto a atender às ordens transmitidas e, quando lhes é apresentada uma questão, trabalha incansavelmente para solucioná-la. E quando compreendi esse fato e assumi a superintendência do país da América Latina, resolvi estudar o espanhol. Né? E compreendendo esse mecanismo e também outro mecanismo que o mestre Masaharu Taniguchi nos ensina com muita clareza, a última, né, mente gravada no subconsciente antes de dormir, ela fica funcionando o tempo todo durante o sono. E ao despertar, se você voltar a repetir aquelas frases, fica valendo como aquele período do sono, tudo como um estudo, né, da matéria. E compreendendo isso, o que que eu fiz? Comecei a gravar as aulas do espanhol e antes de dormir ficava com o Walkman ouvindo, dormia, de manhã cedo tornava a ouvir novamente. Então, aparentemente, o estudo seria somente de 30 minutos antes de dormir e 30 minutos depois que acordei. Mas aquele período do sono também ia somando ao meu subconsciente. Ele foi gravando. Só que, ainda como eu não tinha situação de manifestar ou apresentar essa capacidade, ela estava dentro do seu subconsciente. Aconteceu que, poucos tempos depois, fui ao Peru, E não esperava que ia ter um seminário, né, no auditório, melhor auditório do Peru, e ainda com um anúncio no jornal que me deu uma frieira,
deu um frio na minha barriga, porque o anúncio dizia assim: solução para doenças incuráveis, venha assistir a palestra. Se for em português, eu tenho diversos materiais do professor Masaharu Taniguchi que nos explica esse fato, não é tão difícil. Mas para mim, que estava começando a falar, arranhando o espanhol, como que eu teria condições de explicar isso ao público? E veja bem a colocação da palavra, soluções para doenças incuráveis. Não sou médico nem nada. Imagine você se no auditório tivesse algum médico ouvindo isso e viesse a ouvir e me contestasse. Era uma responsabilidade muito grande. Mas, como já estava feito o anúncio, e tive que fazer 4 palestras, dentro delas, uma para fazer a oração mútua e também explicar sobre o momento de como que ocorre essas situações mentais que provocam a doença. E tive que falar 40 minutos. Imagine vocês, o interessante, que quando comecei a falar, falei com certa convicção e até com certa fluência que eu mesmo me espantei. E surgia palavras assim, seguidas, que não tinha muita noção se estava certo ou errado, mas aparecia, então eu fui falando, fui expressando. E como pedi para fazer a gravação, após a palestra ouvi a gravação, percebi que todas aquelas aulas que eu tinha feito de espanhol, que estava gravada no subconsciente, apareceu em tona e me fez dar condições de falar em público o espanhol relativamente, assim, um portunhol, não vamos dizer espanhol, um portunhol. E interessante que as pessoas que me ouviram disse assim: ô Mukai, você aprendeu espanhol muito rápido, não? Agora, não sei se eu tinha aprendido, ou meu subconsciente tinha aprendido, Mas a verdade foi isso, que então aquilo que estava gravado no subconsciente apareceu. Depois disso, tomei bastante força, vamos dizer assim, então fui estudando com mais tempo e também sempre lendo com convicção os livros em espanhol, para poder ir gravando no meu subconsciente. E o que, que eu fazia? Antes de viajar para esses países, a Seychelles tem um hábito de fazer oração todo dia de manhã. E nós temos para essa oração um livreto chamado Sutra Sagrada. E essa Sutra Sagrada hoje já está traduzido em diversos idiomas, inclusive em espanhol. E comecei a fazer a leitura dessas orações em espanhol também. Então isso foi somando, e quando passou um tempo, já não me preocupava em viajar para o país da América Latina, porque tinha uma relativa facilidade de poder comunicar com eles em espanhol. Então vejamos bem que o tempo, vamos dizer assim, que eu estudei mais, seria enquanto eu estava dormindo. Meu subconsciente continua a gravar. Então gostaria de sugerir isso para vocês também. Quiser mudar um pouco do seu hábito, antes de dormir, grave com bastante firmeza aquilo que você acha que é importante para você e você não consegue dominar. De manhã cedo, acorde e repita novamente essas palavras diversas vezes, que com certeza você vai conseguir mudar um pouco o seu hábito, E aqui o mestre explica assim: à noite, depois de nós recolhermos ao quarto, devemos orar com sinceridade, pedindo a orientação do Espírito do Universo para solucionar o problema que estamos enfrentando. Então, vamos dizer aqui, a Seychelles ensina diversas maneiras de solucionar seus problemas. Dentre elas, a melhor de todas é pedir ajuda a Deus, buscar a sabedoria de Deus. Então, antes de orar, se você está com um problema, vamos orar a Deus, dizendo: Deus, estou com esse problema e gostaria de resolver esse problema. Ore sinceramente a Deus e descanse. De manhã, com certeza, você vai ter alguma intuição.
talvez essa oração tem que durar, né, uma semana ou um mês, se o problema é bastante, relativamente grande. Mas com certeza, um dia você vai ter uma resposta de Deus com uma situação intuitiva. Faça isso, né? Ou deve ser assim. E quando você conseguir captar isso, né, então é que você tem que entrar imediatamente em ação. Essa ação é a parte mais importante do ser humano para realizar os seus problemas. Porque se você não entrar em ação, com certeza você não vai resolver seus problemas. Né? E então, esse tipo de palestra que eu estou fazendo para vocês, está todo dentro do livro da Sei Chono Ye, né? Um livro maravilhoso que comande a sua vida com o poder da sua mente. Né? E eu gostaria de comunicar a vocês que, se quiserem adquirir esse livro, né, basta entrar no site da Sei Chono Ye, www.sni.org.br, ou chamar pelo telefone 0800-770-2600 e vocês poderão ter melhores informações sobre a livraria virtual. E também, hoje nós estamos fazendo uma campanha muito grande para que esse tipo de mensagem possa ser levada a todos os rincões do Brasil. O Brasil é um país imenso, que você sabe que de Fernando Noronha até o Cruzeiro do Sul, no Acre, dá 4 horas de fuso horário. E lá da ponta de cima de Ayapoque até Chuí, lá embaixo, dá algumas horas de voo de Boeing, que, se não me engano, dá 4, 5 horas de voo. Esse é o nosso país chamado Brasil. Mas, para cobrir tudo isso com a mensagem através da televisão, nós temos um gasto muito grande. E para que isso seja resolvido, estamos pedindo a campanha de mantenedores. Se o senhor gostou desse programa ou tem vontade de ajudar que maior número de pessoas possa ouvir essas mensagens, gostaríamos de receber a sua colaboração. E agradecemos já do fundo do coração as pessoas que tomaram a decisão e já se tornaram mantenedores. Né? E as pessoas que assim desejarem contribuir conosco, nós agradecemos do fundo do coração essa oportunidade que estamos tendo de comunicar essa mensagem de otimismo e fazer dotar o seu subconsciente de puro otimismo, de esperança, de felicidade, de prosperidade. Desejo a cada um de vocês que nos ouviram no dia de hoje, pratique os ensinamentos da Sei Chono Ye, que você vai ser o vencedor da vida. Parabéns a você que nos ouviu. Agradeço do fundo do coração essa oportunidade. Muito obrigado a todos. Puxa, estamos quase no finalzinho do programa, mas uma luz diferente saiu da tela do seu televisor, não para os seus olhos, mas com certeza para o seu coração. Via programa Sei Chono Ye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada pela sua participação e sinta-se abraçado pela família Sei Chono Ye. Eu posso afirmar para você que de agora em diante, somente coisas boas virão para você. Repita, somente coisas boas vêm a mim com certeza. Somente coisas boas vêm a mim com certeza. Não importa a situação que você esteja vivendo, mas com essa convicção de filho de Deus, pode ter certeza que o universo vai se mobilizar para que realmente as coisas se manifestem de maneira positiva na sua vida. Às vezes é só uma limpeza da mente, sabe? Vai saindo as sujeiras assim, parece que está tudo bagunçado, mas na verdade é apenas uma limpeza. Agradeça e pode ter certeza que todas as dádivas de Deus recairão sobre você, tá bom? Para finalizar, a paz começa pelos olhos de quem a enxerga primeiro, gente, mesmo durante as atribulações, como dissemos ainda há pouco. Então, produza a sua própria quietude interior agora em nosso momento de oração. Oração para o renascimento. Agora estou vivendo um novo dia. Tudo que pertence ao passado, que é mau, que é indesejável, que é feio, que é sombrio, que é pessimista, já se foi. Todo o passado já desapareceu e estou renascendo agora, recebendo de Deus os pensamentos bons, desejáveis, belos, alegres e positivos.
Todos esses bons pensamentos semeados em meu subconsciente estão pouco a pouco germinando, crescendo e, finalmente, no momento adequado, manifestar-se-ão em forma concreta, com certeza.